fare? No, so io sono qua. Oh, okay.
Tirar o ponto e respira. O motivo de cabeçada, beleza? Já muda a corda, senhor, muda a corda. Um ponto. Isso. Olha lá. De novo, hein, dinheiro. Entra. Bola. Vamos, Gui. Vamos, Gui. Entra aqui. Você primeiro, bora. Vamos, Gui. Você primeiro. Isso, tá. Thank you.